Salve galera, beleza? Ah, mais um dia aqui. Ah, rapaz. Dia nublado, tempo fechado. Muito bom dias assim, eu gosto, cara. Tranquilão aqui. Tava na casa da minha mãe, agora chegar lá em casa, resolver umas coisas. Vamos seguindo a semana, né, galera? A Ninjinha tá aqui, tranquila. Vocês viram aí o vídeo passado eu falando sobre começar com motos grandes, né? Muitos aí concordaram, muitas pessoas concordam, outras discordam da ideia passada. Normal, nem todo mundo tem que concordar. Cada um faz o que quer, mano. Não é problema meu, né? Mas se pedir minha opinião, eu vou falar. Ou então não peça, né? Pô, não quer ouvir opinião, não peça. Se pedir, vai ouvir o que eu penso. É igual quando eu peço a opinião de alguém. Tamo junto, galera! A luzinha da reserva acesa. Eita, nós! Daqui uns dias nós enche o tanque da Ninjinha. Ela já começa a rir, né? Não é hoje. Mas nós vamos encher esse tanque aí. Não dá pra ficar andando de barriga murcha, não. Vamos que vamos. Daqui uns dias, galera, a gente tá planejando fazer um rolê aí. Vai ter um encontro de motociclistas. Aí a gente tá reunindo uma galerinha pra ir na sexta-feira, e ficar no evento, dormir na cidade lá, até domingo, ficar sexta, sábado e domingo. Vamos ver se vai ser possível eu ir, né? Se for possível, eu quero muito ir, mano. Aí eu vou fazer o vídeo pra galera, vários vídeos. Qualquer coisa eu levo meu notebook e edito o vídeo no hotel, sei lá. Vou mandando aí pro YouTube. A galera aí acompanhando Alex Dex e os rolês. Curvinha boa de fazer essa daqui, ó. Vamos que vamos. Tô meio parado dos vídeos aí, galera. Fiz uma live. Galera, gente boa. Galera, cola mesmo, apoia. É igual eu falei na live, galera. O dia que eu não estou bem, que eu não tô animado, tem dia que eu não tô bem, cara, eu não faço vídeo forçado. Não faço live forçado só pra fazer. Se eu tô bem, eu faço, cara, até a semana inteira. Mas quando não tô também, nem espera. Tô com uma ideia bacana aqui, cara. Fazer um envelopamento na Ninja. Tem um cara aqui na minha cidade que começou a fazer esse trabalho de envelopamento em motos e já fazia em carros. E pelo jeito o serviço do cara é muito bem executado. Tô pensando em fazer um envelopamento. Depois eu vou passar lá pra ver essa parada aí, como que é. Se realmente fica bacana. Porque dependendo do valor. Olha o dia como é que tá aqui, ó. Deixa eu ir mais devagar.
É um dia bonito, cara. Nublado, mas bonito. Que isso, velho? Diz assim, ó, hoje vai chover, mano. Logo de manhã já deu uma garoinha de leve. E é isso aí. Vou ver o esquema aí do envelopamento, ver se vai compensar mesmo. E vamos que vamos, galera. Sobre rolês de moto, viajar, cara. Nossa. Eu não sei vocês aí, mas eu curto demais, mano. Pegar a rodovia de moto. Exemplo, aquele rolê que eu postei aí. Eu indo pra Ilicínia e Carmo do Rio Claro. Mano, que sensação ótima. Pegar a rodovia. Ah, no, na geral mesmo, em geral, andar de moto é ótimo, cara. Só que é lógico, pra mim, rodovia é muito melhor. Tenho vontade de fazer um track day. Mas aqui na minha região é complicado, não tem. Autódromo. Pra quem mora em Sampa, São Paulo, Rio de Janeiro... Eu creio que é bem mais fácil no sul do Brasil. Agora aqui em Minas quase não tem, cara. Tem um autódromo muito bom, mas é bem longe aqui da minha cidade. Interiorzão? Encerrar esse vídeo aqui, galera. Tamo junto. Muito obrigado mais uma vez a todos vocês. É. Tamo junto, Alex Dex na área. Tô com umas ideias aí pra colocar em... em pauta. E vamos ver se vai dar certo. Valeu, galera. Tamo junto. Fui. Falou.